Sejam bem-vindos. É com grande satisfação que a SIC Caxias realiza semanalmente a RA SIC Caxias. A edição de hoje é mais um capítulo da nossa série Histórias Inspiradoras. Ao contar as histórias das pessoas que contribuíram para a nossa comunidade e entidade, destacamos suas realizações e fortalecemos o senso de identidade e orgulho em nossa cidade. Com essa narrativa, damos boas-vindas aos nossos palestrantes, os fundadores da Churrascaria Imperador, Pedro Rizzi e Pedro Regalim, que logo contarão a trajetória de sucesso desse ícone gastronômico. Senhoras e senhores, as palestras das RAs ficam disponíveis no canal da SIC no YouTube. Agora, nos telões, as marcas patrocinadoras e apoiadoras da nossa RA SIC Caxias. Senhoras e senhores, para a sua saudação, convidamos ao palco o presidente da SIC Caxias, Celestino Oscar Louro. Bom dia muito especial, nosso prefeito em exercício, Paula Iores, presidente da Câmara de Vereadores, Marisol Santos, bem-vindas. Os nossos palestrantes desse final de manhã de hoje, ao Pedro Rizzi e ao Pedro Regalim, o Pedro e o Pedrinho, como carinhosamente são conhecidos, nosso secretário municipal de turismo, Ricardo Daneluz, nossos ex-presidentes aqui da casa e a imprensa, e também a cada um das senhoras e dos senhores que estão aqui presentes. Hoje, nesta RA que também marca o encerramento da nossa Semana Municipal do Turismo, nós temos a alegria de dar continuidade a uma série, a nossa série Histórias Inspiradoras. Como eu sempre digo, é a história contada pela própria história, com um exemplo que é sinônimo de sucesso empresarial e familiar. Porém, a trajetória dos fundadores da Churrascaria Imperador não é apenas a história de um empreendimento bem-sucedido. Antes de tudo, é uma verdadeira lição de tradição, qualidade e compromisso para com a nossa cidade. Desde a sua fundação, há mais de 50 anos, a Churrascaria Imperador se consolidou como um ícone na nossa gastronomia. E mais do que isso, tornou-se um espaço de encontro de gerações, pois o que começou como um sonho familiar se transformou em um ambiente de celebração, preservação de tradições e, em especial, do churrasco, um símbolo da nossa terra. Uma das marcas registradas do Imperador é a mesa farta, em que a prática de servir os mesmos pratos na mesma qualidade é preservada ano a ano. Essa consistência faz parte do legado do Imperador, que honra suas raízes e também e mantém viva a essência da nossa cultura gaúcha. Outro diferencial é o atendimento. Os nossos queridos Pedro Regalim e Pedro Rizzi, juntamente com as suas esposas, que estão aqui conosco, continuam presentes no dia a dia do restaurante, acolhendo a cada um de nós que frequenta a casa.
Esta proximidade faz toda a diferença, criando uma experiência única para quem passa por lá. O imperador é, sem dúvida, exemplo de como os nossos negócios familiares, que possuem princípios de governança, podem se tornar pilares para o desenvolvimento e impactar positivamente a vida de todos os que estão à sua volta. Parabéns à família Regalim, parabéns à família Risse por esse presente, que é a Churrascaria Imperador no coração da nossa cidade. E aproveitando também esse momento tão especial, quero reforçar um convite muito importante. No próximo dia 6, nós teremos eleições municipais e, mais uma vez, nós teremos a oportunidade de definir o futuro da nossa cidade. Mais do que ideologias, nós gostamos do pragmatismo que entrega resultados. Educação, crescimento econômico e oportunidades. Devemos escolher com consciência quem vai administrar a nossa cidade pelos próximos 4 anos. Assim como nós escolhemos os CEOs para as nossas empresas. Nem sempre o melhor sorriso é a melhor entrega. Nós queremos projetos concretos que transformem o futuro das pessoas em oportunidades reais. Por isso, é hora de um voto consciente, um voto que mantenha a pujança de Caxias do Sul como líder regional e a cidade mais desenvolvida do interior do nosso estado. Sem promessas vazias, mas com projetos sólidos, devemos escolher o melhor caminho para que Caxias do Sul seja a cidade próspera que nós escolhemos para viver. E para fechar o nosso dia de hoje, eu quero me congratular na pessoa da Simone Fagundes, na pessoa dela, porque foi ela quem liderou esse processo todo, que é a reconexão da nossa cidade com a região das Hortênsias. No último dia 20, na sexta-feira passada, houve a inauguração daquela conexão que teve as digitais da iniciativa privada. É importante que se registre isso. O poder público apoiou dentro dos seus limites, mas foram as mãos privadas que reconstruíram toda essa conexão. Então, Ricardo, leve um abraço carinhoso para Simone. Eu, pessoalmente, sou testemunha de todo o envolvimento, todo o engajamento que ela teve em motivar, em mobilizar, em conectar as regiões, as cidades, para que aquela ponte fosse uma realidade no dia de hoje. Muito obrigado e uma boa reunião almoço a todos. Senhoras e senhores, na edição de hoje destacamos a participação na vitrine RA com as associadas Bocate e CEE. Desde 1995, a Bocate se destaca em presentes empresariais, vinhos, espumantes e acessórios, oferecendo uma linha completa de produtos que elevam experiências de prazer e bem-estar. Com mais de 3.800 rótulos de vinhos e espumantes armazenados em sua adega subterrânea, a Bocate também fabrica utilidades em plásticos personalizáveis e importa com exclusividade cristais Riedel e acessórios Pultex. Além disso, oferece presentes corporativos, customizados e organiza eventos enogastronômicos e desenvolve a carta de vinhos para restaurantes. A empresa organizou um sorteio e o ganhador é... Andrea Risi. Pode retirar aí o presente na saída com o organizador. A nossa próxima vitrine é com o CEE. O CEE Rio Grande do Sul é uma associação civil de direito privado sem fins lucrativos, de assistência social, beneficente, educacional e cultural. Estão no mercado há 55 anos, com o objetivo de promover o desenvolvimento humano, social, profissional,
visando a construção de uma sociedade mais justa e com oportunidades para todos. A empresa organizou um sorteio e o ganhador é... Caetano Pettinelli. Pode retirar também com o associado na saída. No próximo dia 9 de outubro acontecerá na SIC Caxias o Let's Marketing. A comunicação e o marketing estão sempre mudando. Novas práticas, tecnologias e comportamentos de consumo trazem novas demandas e exigem que os profissionais estejam atualizados, revisando conceitos e processos. Por isso, a diretoria de marketing da SIC Caxias promove o Let's Marketing 2024, com muito aprendizado, conexões estratégicas, atualização de tendências, desenvolvimento de habilidades e valorização dos profissionais de marketing. O evento também fortalece a comunidade de marketing da Serra Gaúcha e cria oportunidades de networking. Participe desta imersão com palestras e workshops oferecidos por especialistas do setor. As vagas são limitadas, garanta já a sua em siccaxias.org.br. E com vocês, o vídeo do evento no telão. Marketing é movimento, conexão, atualização e renovação. E é por isso que o principal evento da região está de volta. Let's Marketing 2024, por um marketing mais inteligente e menos artificial. 9 de outubro na SIC Caxias. Venha aprender, se conectar e ficar por dentro de tudo que rola nesse universo com os maiores nomes do mercado. As vagas são limitadas, garanta já a sua em siccaxias.org.br. Nos vemos no Let's Marketing. Realização SIC Caxias, Media Partner Grupo RBS. Após a palestra, teremos um momento de perguntas. Lembrando que a mesma pode ser feita pelo Slido, que está na mesa, ou nos telões. Senhoras e senhores, durante a palestra, pedimos que permaneçam em silêncio. E para que possamos ouvir mais sobre a trajetória de sucesso da Churrascaria Imperador, convidamos ao palco da RA SIC Caxias, Pedro Rizzi e Pedro Regalim, acompanhados da diretora executiva do SEG, Márcia Ferronato, que fará a mediação. Estou emocionada aqui junto com os Pedros. Presidente Celestino, diretoria do SIC, obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui junto com essas figuras emblemáticas da gastronomia de Caxias do Sul. E as suas esposas, a dona Tere e a dona Luísa, que estão aí também, que são pilares junto com os dois imperadores aqui. Pedrinho, então, e Pedro. É assim que a gente vai se tratar, né? Isso? Primeiro ele é que é mais velho. Ele é mais velho, então ele fala primeiro? Então tá bom. Então, Pedro, o que, que você quer contar da história? Tá ligado. Só encostar assim e aí já pode ir falando. Quer contar um pouquinho da sua história lá na Churrascaria Imperador? Bom dia a todos, eu, a presidente das coisas aqui, tudo, obrigado. Começar a falar do restaurante Imperador. Nós saímos lá das pareiras embaixo da... Estava tirando uva e saí lá e comecemos a trabalhar no restaurante Imperador em 1970, 72. E fomos devagarzinho, fomos crescendo, comecemos no Joia, fomos
trabalhamos 3 anos no Joia, depois compramos a churrascaria Joia, depois construímos o prédio lá, e fizemos a sala do imperador e depois fomos indo até que fomos ali, começamos a servir mais, melhor, né, mais grande o restaurante, e foi indo toda a família trabalhando, e foi um desafio para vocês. Não foi fácil começar, né? Começar do zero para subir não é fácil, né? Mas fomos com coragem e sempre em união com a família e o sócio, fomos indo até que deu sucesso. E agora, e os filhos começaram, e os netos, e vai embora. Bom dia. Sim, estuda. Bom dia, presidente aqui na SIC. Todos os meus amigos que vieram aqui, a minha família, minha esposa, meu neto, meu sócio, aqui, Pedro, nós viemos da roça. Eu vou contar a história, vocês querem saber? Eu vim da roça, eu não vim do berço de ouro, não. Nós começamos o Joia, mas nós trabalhamos 18 horas por dia. As esposas também. Não foi fácil. Depois veio o filho, a filha, veio meu sobrinho ali. Quando que eu não ia para a aula, ele me ajudava lá também, quebrar o galho. Quebrar o galho que sempre ali. Só que nós nunca fomos pegar as crianças no colégio. Nunca. Era vinha a pé. De onde que estava estudando, aí no Marcucci, aí no La Salle, ele sempre dava. Agora, a Vera sempre foi aquela que ajudou, todos meus sobrinhos também, mas a Vera foi aquela que abraçou o restaurante. Ela saiu, ela fez estágio, ficou uns 6, 8 anos, professora. Professora, depois eu disse para ela, volta aqui, me ajuda aqui, porque aqui, quando nós abrimos o Imperador, o movimento cresceu. Ali eu precisava uma no caixa, porque na época começou, ali tanto no Joia que no Imperador, não tinha computador, não tinha nada, era tudo guardado na minha mente, saía cigarro, uísque. Tudo que saía nas mesas era tudo guardado na cabeça. Os domingos de meio-dia me doía toda a cabeça de quanto pensar. Hoje é mais fácil, tudo é mais fácil hoje. Naquela época nós servimos lá, tinha pouco que forneceria carne, isso ali. Eu tinha que pegar eu de caminhonete, mercadoria. Naquela época não tinha câmara fria que tem hoje. Hoje tem câmara fria, tem tudo, entregador, te entrega tudo na porta do restaurante. Só que tem uma coisa, né? Tem que servir bem e tem que pagar as contas em dia. E tem que. Eles já sabem que aqui no Imperador não pode entrar qualquer coisa. Também tem todo, tem gente que quer vender vinho. Vender vinho, mas se não é vinho bom, se não roda, nós não vamos comprar. Eu quero comprar coisa que roda. Senão não adianta ficar ali na prateleira. E assim foi a nossa vida. Nós não viemos de um berço de ouro, não viemos no cabo da enxada. Mas eu, quando começou o Imperador, no Joia, eu na sociedade lá na Salete, eu sempre comecei a trabalhar desde guri, que queria que eu fosse pegar água, lavar copos ali, em troca me dava aquelas balas pretas de açúcar, ali em troca me dava, mas eu estava lá porque os outros iam me pegar, eu queria que eu ficasse lá ajudar para eles. E assim foi crescendo,
na sociedade ali, e nós fizemos aquele salão lá que tem lá na Salete, lá eu peguei gosto da construção. Quando vim para Caxias, pois construímos ali no Imperador. O Imperador não foi fácil. Vim no Cabo da Enxada e pedi 50 mil no Banco da Província, empréstimo. Naquela época não dizia para mim, mas falava para os outros, pois vinha me contar que eu era louco, que não sabia o que estava fazendo. Mas nós vencemos, trabalhando das 11 horas, 16, 17 horas por dia. Eu, meu cunhado, minha irmã, minha esposa também. Agora, pensa que não é bem assim. Agora sim. Porque eu sempre vi, eu gostei muito, até hoje eu gosto de fazer negócio. Eu gosto de negociar, de comprar, de vender. Mas onde que dá para comprar é onde que dá para vender. Vender, eu sempre fui, também posso ser vender. Mas tem que ter coisa melhor para comprar, senão não adianta. Então, a história deles é lá da Nossa Senhora da Salete, lá do Vale Tentinho. Pegaram o seu Chevrolet Brasil 62 e vieram para cá, foi isso? Detalhe, né, gente? São um casal de irmãos casado com outro casal de irmãos. Então, a Tere é a irmã do Pedrinho e a Luísa é a irmã do Pedro. Olha só que interessante. E que exemplo, né, de uma sociedade que dura mais de 50 anos. Não é para qualquer um. Não é para qualquer um. E vocês já perceberam que cada um tem um papel dentro do Imperador. O Pedrinho, ele cuida mais dos bastidores, do cardápio, das comidas ali, né? E o Pedro é mais salão e as compras. Foi assim que eles se dividiram desde que eles vieram do interior. E com a experiência, foi estar lá no salão comunitário. Aí que eles pegaram o gosto da gastronomia. Olha que interessante. Que mais que o senhor quer contar para a gente, Pedrinho? O que mais que o senhor quer falar? O senhor que o seu sogro ou o seu pai que frequentava muito a churrascaria lá, Imperador? Era o sogro ou o pai? O pai? Então vamos lá. Eu já tinha me esquecido, ó, o pai. Como é que era a história do seu pai lá no Imperador? Meu pai no Imperador não queria fechar nunca. Ele queria ir direto sempre. Ele disse, mas por que vocês fecham na segunda-feira? Ah, digo, tem que descansar os funcionários. Ele gostava muito de conversar com os fregueses, tudo. Então eles têm histórias da família sempre interagindo, tá aqui, depois vão vendo, né, os filhos, os netos, diretos e indiretamente participando. Qual é que é a função que o senhor mais gosta lá, seu Pedro? O que o senhor mais gosta de fazer lá no Imperador, na churrascaria? Hoje é mais fácil para mim, não é mais que nem antigamente o trabalho. Eu gosto de olhar, de ver as compras que eles compram. Uma coisa que entra e que sai. Agora lá é mais fácil. Eu sento na mesa, os garçons me servem, tomo meu copo de vinho e fico olhando para os meus funcionários como é que funcionam. Isso, eu acho que trabalhar, nós trabalhamos bastante, mas ainda nós estamos vivos. Temos alguma coisa que nós vimos, que nós viemos, porque trabalhar, porque isso, aquilo, mas os clientes têm que ser bem servidos. Como que eu falei antes, como o presidente, ele que todo mundo tem que ser bem, não me interessa a cor, não me interessa aquilo ali, não me interessa que seja bem servido, que saia todo mundo satisfeito, porque quando o dinheiro está no caixa, eu não sei de quem é que é, se é do Pedro, se é do Paulo, se é do Tony. Tudo junto lá. Ele gosta quando nós viemos da roça, o meu sogro, o pai do Pedrinho ali, é meu sogro, ele gostava muito de mim. Mas só que quando de noite ele vinha lá, ele gostava muito de conversar com os clientes.
Mas quando era 9 horas, ele saía, ia dormir, ia embora. De manhã, quando eu chegava ali às 7h30, então ele dizia, mas você dorme, é? Outra questão, Pedrinho, como foi, o que, que o senhor fazia? Sei que teve 3 anos na Joia, isso? É. 1970, isso? É. Aí compraram? Sim. Certo. 1973, aí inauguraram a Churrascaria Imperador. Imperador. Isso. O que, que o senhor fazia lá na obra para conseguir levantar o prédio ali, junto com o Pedro? Qual é que era o seu trabalho lá? Nós servia lá no Imperador, depois vinha ali no... que estava construindo o Imperador ali, vinha ali fazer, ajudar a fazer a sapata e depois fazer todas as canaletas da eletricidade, da encanamento, tudo. Hora extra. Hora extra deles para construir o prédio da Churrascaria Imperador, era isso. É. Um metido arquiteto, segundo ele, outro metido eletricista, a pedreiros, um pouco de tudo, eles construíram o prédio onde hoje é a Churrascaria Imperador, gente. Na hora extra. Tudo marteleta, não tinha... Detalhe, segundo a Tereza e a Luísa, eles trabalhavam das 7h à meia-noite, porque depois tinha que limpar, né? Depois de entregar tudo, né? Foi isso por muito tempo, né, meninas? Foi bastante tempo, assim. O que, que o senhor lembra da obra? Já que o senhor disse que o senhor gosta de cuidar dessa parte estética lá, aquele dia dela, que quando, é meio arquiteto, o senhor me disse que era. Quando comecei uma obra? Quando comecei uma obra, o que, que tu quer? Pouco dinheiro num lado, pouco dinheiro no outro. E nós tínhamos as contas para pagar. Então, não era fácil. Mas nós vencemos. Mas nós trabalhamos porque... Nós começava às 7 horas da manhã antes e ia até às 11 horas, meia-noite. Depois, quando que nós começamos ali no Imperador, nosso funcionário, lavadeira de louça, ia embora. Nós carregávamos frigideira, nós cuidávamos, nós lavávamos a louça, deixava tudo limpo para o dia seguinte. Nós deixávamos. Não é que nem agora. Agora deixa 10h30, quando que é às 11 horas, ninguém mais está ali. Agora é mais difícil. Fala. Está mais tranquilo agora? Hã? Agora está mais tranquilo. O senhor vai beber o seu vinho lá. Ah, os dois agora... bebendo agora só fiscalizando. Não estão fiscalizando só agora? É mais tranquilo para mim e para o meu cunhado. É. Mas agora só, agora só que nós temos o Rogério e o Gabriel. E... eles que têm que olhar. Entendeu? Vocês só ficam fiscalizando isso? Agora só olhando? Só fiscalizando? Nós fico olhando para ver se eles cuidam bem também. E como foi levar os filhos para dentro do Imperador? Né? O senhor Rogério, o senhor agora o Gabriel, porque antes era a Vera, né, também, que continua, né, trabalhando ali, era isso? Como foi envolver eles, né, e dar continuidade? O problema é que ele também tem que gostar. Vamos ali. Depois tem outro lado. Se ele trabalha bem coisa ali, tem que ver esse aqui. Ó. Se vai dar, se dá para trabalhar ali, se não dá. Se ele vê que dá para trabalhar e sobrar alguma coisa, eu acho que é por aí. E o senhor convenceu o Rogério, que chegou e disse, Rogério, o senhor tem que dar continuidade aqui, como foi? Ele... Só no microfone. Ele sempre gostou do restaurante, ele faz tudo, a escrita, as coisas, tudo dos pré-empregados, é tudo ele que faz. Daí ele se formou coisa empresário. E daí ele faz o serviço e ele gosta disso aí, né? Olha, passaram um amor pela gastronomia. É por isso que a gastronomia de Caxias é isso de bom, gente. Todo mundo fala. Por causa dessas histórias verdadeiras, né? Isso.
E como é com os clientes? Me conte, cada um de vocês conta um pouquinho que história ali. Como é que foi com os clientes? O senhor Pedro primeiro, depois o Pedrinho fala também. Tem clientes de uma vida que estão frequentando lá? Como é? Não. Lá nós temos cliente de muitos anos. Agora da dentro eu fico sentido. Porque nós perdemos muitos clientes da nossa idade, um pouquinho mais, um pouquinho menos. Mas eu fico contente porque tem os filhos e tem os netos que vêm ali. Então eles chegam lá. O senhor não me conhece mais? Tu não me conhece? Sim, eu digo que sim. Eu sou filho de tal fulano, tal assim. Então aí fica, aí melhora, né? Aí melhora a situação. Porque eles cresceram, a gente já perdemos um pouco. Eu teve uma ocasião que meu filho me mandou fazer uma consulta de um médico. E fiquei lá no consultório dele. Ele me chamou: como é que vai, seu Pedro? Como é que tu tá? Tu tá bem? Eu disse: mas tu me conhece? Todo sábado eu, meu pai, minha família, nós vinha lá, tu me botava no cadeirote. Então é difícil, né? A vida é assim. E senhor Pedrinho, alguma coisa de marcante de um cliente que passou por lá, alguma coisa? Sim, tem cliente que fizeram o casamento lá, depois vieram fazer os 30 anos de novo para a festa do casamento, e tem uns gente de fora que vem ali, que ele diz que ontem tinha 4 paulistas também lá, quiseram bater foto para mim, porque disseram que era 50 anos que funcionava, eles deram os parabéns, tudo. Isso aí. Perseverança. Acho que acho que foi o Bizi, né, que falou na reunião antes sobre isso, né? De quem não tinha medo de trabalhar, né? Saiu do interior rumo à cidade, né? Do interior rumo à cidade, trazendo a vontade de vencer. Na bagagem veio o sonho também, foi isso? Eu saí de lá, para dizer a verdade, vou falar. Se falaram certo ou errado, não sei. Eu saí de lá porque tem muita, não é só eu que me aconteceu, a minha família. Tem muitas famílias que aconteceram, não deu certo com as partilhas da terra lá. Eu disse, aqui não vai ser meu futuro. Apareceu essa compra ali, eu disse, essa vou pegar porque meu sócio trabalhava mais na carne, eu cuidava mais na copa e cobrava, porque quando que eu estava lá, eu na copa, eu tive problemas, sim, eu tive casamento, que o noivo no dia queria assinar a nota. Não, senhor, eu disse, a noiva fica aqui e tu vai arrumar dinheiro para pagar. Eu não quero nem saber. Ficou 3 vezes assim. E uma vez não deu certo, eu não estava lá na churrascaria. O cara lhe assinaram a nota, disse que vem pagar amanhã. Amanhã vem pagar. E disse, a vida é assim, eu gosto de trabalhar assim. Eu gosto de servir bem, mas na hora de pagar, tem que pagar também. Eu não vou trabalhar de graça. Eu tenho funcionário, eu tenho imposto para pagar, eu tenho fornecedor para pagar. É tudo isso que aconteceu. Mas graças a Deus, não deu certo. Deu errado, mas deu certo numa outra passagem. Eu sempre gostei de fazer isso aí, desde pequeno. Trabalhar na copa, ajudar, fazer isso, fazer aquilo, sempre. Então, eu vi nessa coisa ali, que para mim trabalhar na copa, lá no restaurante, para mim já sabia como é que era, só que não sabia como é que era para cobrar o certo. Mas nós se reunimos, tanto por cabeça, isso é isso. Vou contar uma história. Uma vez, não tinha um cliente que vinha ali. Ele servia sopa carneleza e tomava uma jarra de vinho, chegava no caixa,
Ele jogava 5 cruzeiros reais dali, no caixa ia embora. A Vera dizia: pai, eu não aguento mais essa coisa ali. Olha, calma, Vera, calma que vai chegar o dia. Um dia ele veio lá, sentou na mesa, eu mandei o garçom para servir para ele uma sopeira d'água e uma jarra d'água. Eu saí de lá bufando, saí de lá, ali, só dos 15, 20 dias, né? Apareceu de novo. Nunca mais pediu desconto, nunca mais falou nada, pagou que estava certo. Dicas da sabedoria, estratégia de como criar, cobrar dos clientes, viram? E como é que era lá nos bastidores, lidar com a carne, que o senhor gosta de lidar com a carne, Pedrinho? Como é que é essa coisa da churrascaria, de servir uma carne boa? Como é isso? Para sair churrasco bom, tem que ser carne boa e fogo bom, né? Senão, sai molengo negócio. E você sabe onde é que saiu o nome Imperador? Eu achei o máximo. Alguém sabe aqui? Fora os familiares, né? Pois é. Quem vai contar de vocês por que o nome Imperador? O Pedrinho está dizendo que é o Pedro. Vá lá. É, a churrascaria saiu desse jeito. Quando fizemos a reunião, botar o nome, apareceu muito nome para botar na churrascaria. Mas no fim das contas, eu também fui, botei Imperador, por quê? Porque nós era homem forte, homem alto, ali, vai botar o quê? E saiu Imperador, até hoje é Imperador. Assim foi começado a vida do Imperador. Por aí, né? Fazer o quê? Naquela época a gente não tinha muita experiência de casa, de nome, de uma coisa ou outra, mas saiu por aí, até hoje está aí. Olha que interessante. Há mais de 50 anos, escolheu o nome desse jeito, e eles, entre eles, né? Ok. E ele realmente, são homens altos, bonitos, né, Tere e Luísa? Né? Fortes, isso. Né? Então, nada mais justo do que churrascaria Imperador. Né? Muito bem. E vocês vieram juntos, né? Vocês vieram com as famílias juntos, os filhos pequenos mandavam para a escola, trabalhavam ali na churrascaria e mantiveram o mesmo cardápio, né? Há 50, mais de 50 anos o mesmo cardápio. Como é isso? Nós viemos da roça, nós viemos no Cabo da Enxada, eu. Meu cunhado veio um pouco antes, deu. Ele tinha canta-galo lá embaixo, que botou churinha, canta-galo lá. Estava ele e o cunhado dele lá. Mas só que não deu certo com o cunhado dele lá. Ele vendeu o canta-galo e nós, ali, apareceu a venda do churrascaria Joia. Então ali, eu disse: puta que pariu, chegou minha vez. Chegou minha vez. Eu disse: vamos comprar. Eu fui para casa, eu disse para a dona Terezinha, minha esposa: olha, se tudo dá certo, eu vou comprar a churrascaria Joia junto com o meu cunhado Pedrinho e a Luísa. Então ela me disse o seguinte: vai negócio. Ela acendeu uma vela do coração de Jesus, lá estava na sala, melhor lugar que estava na sala. Ela disse que as durações dela atenderam. No dia seguinte, fiquei eu, a dona Terezinha e o Volney, em cima da Chevrolet. Vamos embora. Deixamos lá, tinha 75 mil litros de vinho na cantina. Nós tínhamos carreta, boi, vaca, galinha, porco, vinagre. Deixamos tudo lá e vim embora. Mas eu estava feliz da vida porque sabia que dava certo. Eu queria que dava certo. Minha esposa mais ainda. Todos nós quatro sabia que dava certo. Trabalhar das 7 horas até meia-noite. Os caras às vezes me dizem o seguinte. Tu está com dinheiro,
Mas Sacramento, vocês querem que fique pelado também trabalhar 18 horas por dia? Assim não dá, né? Então tu tem que ter alguma coisa. Depois eu sempre gostei de construir. Eu construí 17 prédios aqui em Caxias. Não foi um, 17. Não foi. Mas a vida ali, eu fazia isso, uma renda também, porque eu adorava a construção. Eu sempre gostei, até hoje eu gosto. Agora fala tu, Pedrinho. Agora o Pedro está dizendo que o Pedrinho tem que falar um pouquinho, vamos ver. O Pedrinho é mais tranquilo, né, gente? O falador do imperador é o Pedro. O Pedrinho é mais bastidores. Mas isso que é legal, essa união entre eles é incrível. Parecem eles irmãos, me desculpem meninas, tá? Mas eles parecem irmãos, né? Nessa sincronia. E 54 anos num negócio, junto, não é para qualquer um. E tu sabe qual é o segredo? Qual é o segredo? Paciência. Paciência. Ele já disse pra gente que é paciência. De ambas as partes. Com certeza teve alguns, né? De sentar umas horas na mesa e dizer, bom, vamos ajustar as coisas. Teve ou não teve? Teve, né? Com certeza. Mas é isso que faz o negócio. Eles são empreendedores. E vou confessar para vocês que a gente conversou um pouquinho antes, né? Isso porque eles disseram, a gente não sabe falar direito, a gente, né? Eu disse, não, vocês vão contar, porque nós estamos num bate-papo contando a história de vocês. E é isso que a gente tem que valorizar. Não é, às vezes, canudo embaixo do braço, não é só a pessoa que está já lá na frente, porque tem uma história atrás. Então, parabéns a SIC também por esses espaços. Pedrinho, o que mais que tu tem para nos contar ali? O que é que tu gostaria de nos falar? Vai te lembrando de alguma coisa? Enquanto, eu acho que é interessante a gente perceber que eles trouxeram praticamente na mesma... Eles foram buscar, eles fizeram o ponto no restaurante, na churrascaria Joia, quando eles compraram o primeiro. Isso? Isso mesmo, na Júlio. E aí foram buscando... No mesmo território, um outro terreno. E construíram aí a Churrascaria Imperador, que está lá até hoje. Quantas reformas foram feitas na Churrascaria Imperador, nesse prédio atual? Vocês se lembram? Reformas. Deixou ela mais bonita, trocou alguma coisa? Fizemos três reformas ali. Três reformas já. Três reformas. A primeira foi eu. E o arquiteto foi eu. O arquiteto... Depois. Se precisarem de arquiteto, já sabe, Pedro. Para comprar carne aqui. Não tinha nada. Me ensinava isso ali. Mas eu sempre gostei das obras para ver se estava bem feita. E quando eu chegava na obra, eu dizia, isso aí está errado. Isso aí, tem que desmanchar isso aí. Desmanchar isso aí? Depois do reboco, tapa tudo. Não, senhor. Faz tudo de novo. Eu não gostava, mas tinha que fazer. Eu acho que agora vocês podem comentar um pouquinho qual é o sentimento de vocês, né? Que está dentro do coração de vocês, de olhar para trás, né? Dessa história toda que vocês construíram, de ter aqui as esposas, os filhos, os netos ouvindo essa história. Qual é o sentimento de vocês? Quer um pouquinho de água? Um pouquinho de água? Um pouquinho de água? Eu tenho orgulho. Onde é que nós estávamos, é que nós temos hoje. Não foi só para mim, meu cunhado, minha esposa, minha irmã, meu filho, a Vera, o Gabriel. Seria uma história para contar. O Gabriel, quando era novo, também servia as mesas. Mas só que ele servia massa e polenta, o chefe lá. Só que chegava na mesa, atrasava. A massa polenta ficava conversando com o cliente. Eu peguei ele e mandei ele embora. Depois me arrependi de ter mandado embora. Mas aconteceu, né? Eu sou assim. Mas depois ele saiu outro caminho, se formou médico, um grande médico. Eu tenho orgulho de ter meus filhos, meus netos. Eu gostaria... que meu neto, meu sobrinho, mas ali, continuasse com a churrascaria.
que abraçasse a churrascaria, eles estão abraçando forte, ele já sabe fazer, só que ele tem muito mais estudo que eu, que meu cunhado ali, mas só que ele não tem a experiência que nós temos. Nós temos mais, eu só olhando já sei se que lá meu funcionário fez o serviço certo e fiz errado. Eu sempre fui o mais brabo lá na churrascaria, sempre fui. Mas sempre não é porque não gosto do meu funcionário. Porque quando que eles eram, o meu sobrinho ele me disse assim um dia, o Rogério, tio, quando o funcionário erra, chama ele a atenção na hora. Não é para esperar para amanhã. Ele me falou assim. Mas ali é ramo muito difícil, viu? Não é que nem na firma, porque ninguém mais hoje em dia quer trabalhar em sábado e domingo. É difícil. Pronto, para vocês agora. Pedrinho está me dizendo que a gente está, ele acha que a gente está esticando um pouquinho. Disse, não, mas o pessoal veio aqui para ouvir a história. Eu acho que a meta de vocês foi cumprida, né? Sair de lá com a mão na frente e outra atrás, como o senhor me disse, né? Vocês me disseram, né? Trabalharam das 7 da manhã à meia-noite, quase todos os dias, por muito tempo. Mas a meta de vocês foi vencida, porque era de ter um negócio e estudar os filhos. Era isso, né? Eu também chegava em casa uma e meia da noite. Chegava em casa, eu e meu cunhado tinha que trabalhar lá, fazer limpeza, carregar o triturador. Então tinha meu filho lá na escrivaninha dele. Mas o Ney vai dormir? Não, eu estava em cima dos livros estudando. Ele mandava eu dizer, não, ele não ia dormir. Eu não sei se tinha prova o dia seguinte, não sei. Aconteceu muito isso aí. Mas hoje está ali, está bem, fazer o quê? E os teus também, né, Pedrinho? Estudando, se virando. Está feliz, né, com a família? Ah, estou feliz com os filhos. Você filhos. E a Luísa estão felizes então, com a família. Tudo bem, então, ajuda, tudo unido, tudo muito bem. E como eles nunca tinham folga, eles inventaram uma história um tempo atrás para a felicidade da Luísa e da Terezinha, né? Acho que foi ideia delas, estou achando, não sei. Eles agora fazem uma folguinha, um mês outro. Contem isso, como é que é? A folga aconteceu assim. Nós trabalhamos 15 anos sem tirar folga, sem nada. Eu e a minha esposa, nós pegamos o ônibus, fomos a Porto Alegre, fomos para Tubarão, fomos lá para as águas termais, era do seu Chico lá, tia, nós nem conhecia. Nós chegamos lá, nós pensávamos que era recém-casado lá, quem que estava lá. A filho, a Vera, eu vou ler, ficou com o tio, minha sogra, coisa ali. E nós fomos lá, depois de muitos anos, até minha esposa disse assim, eu estou cansada de tanto trabalhar isso, sempre. Então eu e ele não entramos em um acordo. Vamos fazer o seguinte, tu trabalha um mês para cuidar do funcionário e tu fica de folga, outro mês eu. Então eu estou certo que até hoje está funcionando. Então assim, eu fui passear, fui para a Itália 3 vezes. Fui para a França, fui para a Inglaterra, fui na Suíça, fui para a Áustria. A última viagem que eu fiz com a família, no Volney e a minha esposa. Ali, nós fomos até Paris de avião, depois de lá, nós tínhamos um auto. Aluguemos um carro lá e fomos passear de carro. Depois pegamos um avião e fomos para a Itália. Lá na Itália, começamos a passear de carro, então era ele que dirigia, meu filho. Essa viagem ali foi boa, porque foi boa, sabe por quê? Desculpa voltar para trás. Então meu filho disse, pai, vamos para Itália. Disse, se é para ver museu e igreja, eu estou com o saco cheio, eu não vou. Mas fomos ver as parerais, para o Fonte de Oliva, fomos fazer, subir os morros lá. Ele sabia, sabe tudo, né? Aí foi boa a viagem.
Foi boa, mas a vida agora continua. Agora também gostaria de viajar. Só que tem que fazer viagem mais curta. E passar com até mais para cá e para lá. Agora, para caminhar, para mim, me dói as costas, tenho ela na coluna, me dói. Mas a vida começou assim. Graças a Deus, eu peço para o meu neto, para o meu sobrinho, que tivesse dar certo, porque a Vera vem ainda de manhã, chegaria às 5h30 e já está indo no restaurante. Fica ali até 10h30, 11 horas, depois ela se arranca. Porque o médico pediu para ela não trabalhar no caixa. Porque no caixa é complicado. Sabe como é que é os clientes? Eles aí, ali, então, ela ficou de lado. Mas graças a Deus ela está sempre ali. É o braço direito do imperador. Vou fazer. Mas eles vão conversando. A gente vai conversando aqui. Pessoal, só para vocês, para fazer um fechamento, eu acho que a gente não tem que passar pela vida. Aqui está o exemplo. A gente tem que fazer a diferença nesse mundo. E o Pedrinho e o Pedro fizeram a diferença nesse mundo. Não só nos oportunizando a ter uma gastronomia maravilhosa, mas como exemplo. Como exemplo de vida, como exemplo de cidadão, né, numa Caxias pujante que é a nossa. Então, quando a gente conversa com o seu Pedro lá nos seus mais de 80 e com o Pedrinho nos 90, né, Pedrinho? A gente percebe, aqui 87, é isso? Okay. A sua idade, seu Pedro, 87? Meu! 18, ele me disse. Eu tenho 87. Ah, então, são pessoas que realmente a gente tem que admirar. Com dificuldades, com acertos e erros, mas que foram olhando a vida de uma forma diferente. Vivendo a vida e superando os desafios. Eu acho que é isso. Vivendo a vida e superando os desafios. Então, a gente só tem que agradecer e vida longa ao imperador e a vocês, né? E que as famílias também sigam, né, prosperando e mantendo para nós essa gastronomia fantástica e esse exemplo de vida. Eu acho que a gente resume tudo, né? Vocês dois, paciência e vontade de fazer. Isso? Pode ser assim? Eu gostaria. Determinação, são empreendedores. Eu gostaria, né? Talvez eu vou para a praia, não volto mais. Que meu neto, meu sobrinho, que desse a continuação da casa, né? Uhum. Sabe quando tu vai na praia, da vez tu não volta mais? Uhum. Vai ficar um todo, né? Mas é o exemplo de vida, eu acho que é isso, tá, gente? Então, vamos fazer mais um pouquinho, porque eles já estão querendo sair, já estão querendo, estão cansadinhos aqui, já estão querendo ligar o microfone. Então vamos fazer, vamos ver se tem mais umas perguntas para vocês? Vamos ver se alguém tem uma pergunta para vocês, pode ser? Tá? Mais um pouquinho? Querem uma aguinha? Isso. Querem uma aguinha? Não? Tá tranquilo? Então tá, então vamos ver se tem perguntas para vocês aqui, vamos lá. Tem uma pessoa aqui, vamos lá. Perguntando, seu Pedro, pode contar sobre aquela festa da uva dos anos 70 que a churrascaria lotou e que a uva vocês levaram para onde? Vocês deixaram a uva? Podem contar? A festa da uva, a primeira que deu. Isso, aquela que estava lotado, né? No microfone. Então, naquela época, não tinha agora câmara fria, frigideira, que nem tinha agora. Eu tinha que pegar, eles cuidavam lá, eu cuidava no salão, mas eu tinha que dar volta com a minha caminhonete, pegar onde, nas açougues, onde é que tinha carne, sabia que estava encomendada. E na festa da uva lá não foi fácil para nós trabalhar, mas nós vencemos, porque ele lá dentro, trabalhando, eu cuidava dos meus funcionários que tinha lá, e cuidava, tinha que comprar carne. Eu me lembro aquela festa da uva lá, também sabe o quê? Que tinha um carro alegórico que passava aqui em São Pelegrino.
Eu tinha as açougues ali perto. Eu tinha que pegar a carne nas costas para levar na caminhonete. Então era mais difícil. Vou contar uma que não contei antes. Uma vez eu fui pegar carne com a minha caminhonete, né? Chevrolet, né? De manhã, cedo, nas açougues, né? Eu parei para comprar lâmpada num lugar ali que tinha ali. Sim, a caminhonete, mas eu demorei 5 minutos, nem. Quando voltei, uma caixa de alcântara já desapareceu. E daí? Fazer o quê? Então, meu cunhado chegou. Mas foi isso de carne? É, eu disse, hoje foi premiado. Mas na realidade... Lembra aquela festa da uva? A festa da uva. A uva na falou, rua, no calçado. É, a festa da uva foi bom. Foi bom porque nós, ele sabia trabalhar lá na churrascaria. Eu sabia manobrar o salão, né? Eu não escapava nada lá. Então foi fácil, só que tinha que... Trabalhava até meia-noite, que na época não tinha dinheiro. Só que eu lavava as toalhas de manhã, no tempo de verão. Ia fazer as compras, quando voltava, passava ferro para ter toalha de meio-dia de noite. Então vocês veem como é, que não é fácil. Viu? Mas a vida aconteceu, eu só posso agradecer a Deus, a minha família, meu coisa ali que nós fiquemos juntos até agora. Às vezes tem cliente que pergunta para minha esposa, às vezes, como é que durou tanto assim o casamento? 62 anos de casado. Sabe que a minha esposa disse por quê? Paciência. E Pedrinho, tem mais uma pergunta aqui para ti. Quantos quilos de carne são servidos no mês? Tem uma ideia, mais ou menos? Qual é a média? Isso. A média, mais ou menos, é de... Por semana vai uns... Só de gado vai uns 15, 16 quilos. 15? Rogério, não. Socorre aí. 15 de... Sim, 15 vai 5, 10, 15. Depois tem as picanhas, tem o galeto, tem o salsichão, tem o lombinho. Ah, vai uns 20 por semana. 20. Muito bom. Quem fez a pergunta, depois chama aí o Rogério, que ele vai dar certo essa conta, que eu não sei aqui quem fez, tá? É. 20. Pessoal, a história da festa da uva, rapidinho. Eles distribuíam uva no restaurante. E aí o pessoal acabou ficando lá dentro, comendo a uva e não deixava o salão girar. Então, o que eles fizeram? Botaram a uva na calçada e o pessoal se servia de uva enquanto eles iam servindo o churrasco e todo o cardápio do restaurante. Porque a festa da uva lotava imensamente. Eles abriram às 11 da manhã e foram fechar... Na meia-noite quase, num desses dias. Mais ou menos isso, resumindo. Aquele dia, nunca me esqueço. Vai ficar na história. Porque nós começamos a servir às 11 horas e foi até meia-noite, sempre o salão lotado. Sempre. E nós lá sempre dura as mulheres na cozinha e nós dois... E vocês ajudando ali. Não foi fácil, mas foi bom. Que nunca vou me esquecer na minha vida, porque naquela época lá, eu estava, tinha 5, 6 balaios de uva lá, então os caras iam embora e foi lá, bata lá na calçada lá, se viram, ali saiu. Estratégia de marketing, botou a uva na calçada e o restaurante ficou lotado das 11 à meia-noite, olha ali, ó, gente. Pedrinho, estão me perguntando uma coisa aqui que eu não sei, deve ser algum conhecido seu. Perguntaram, disse que o senhor tinha um burrinho lá na colônia que ele entendia italiano. É isso mesmo?
Só vai ter que responder meio rápido aqui. Teria uma história comprida para contar. Deixa eu cortar ela pela metade. Vamos cortar ela ali. Posso contar? Pode. Pode contar. Eu tinha um burrinho Saino. O nome dele era Saino. Então, naquela época lá, em 1946, 47, não tinha carreta. Não tinha nada, era só a cargueiro. A cargueiro pegar lá. Então meu pai me mandou pegar milho, que tinha dois sacos de milho. Quando foi na metade do caminho, caiu a gangalha, caiu tudo. Eu tive que arrumar o meu burrinho Saino e depois para carregar o milho. Eu não tinha, eu tinha 10 anos, eu não tinha força. Então eu passei assim, ele me obedecia e dizia, Saino, tu tem que joelhar. Eu passava na mão do joelho dele, tu tem que joelhar, me escuta. Mas ele, em italiano o senhor falava com ele? No dialeto italiano o senhor falava com ele? Eu falava tudo em italiano, não sabia falar nada em brasileiro, imagina, só com 10 anos, onde é que se viu? Naquela época lá que veio aquela pessoa lá, veio Getúlio Vargas, botou 1943, 44, não sei, botaram. Todo mundo falava italiano, né? Também hoje a gente não fala bem italiano, mas a gente se defende, mais ou menos bem. Então eu chegava que o burrinho saindo, passava a mão no joelho para ele assim, me obedece, nunca me esqueço, assim, mesmo lá eu sei o lugar, me obedece, não tenho força para carregar. Ele se ajoelhou, eu peguei o saco de milho que tinha, era amarrado o saco, de um lado do outro ali, rolei em cima da gangalha assim, ele levantou e foi embora. Então eu disse, hoje tu vai comer bem em casa, vou te dar bem milho ali. Isso aí é história que eu passei. Eu posso contar porque isso aí é verdade como eu passei. Um dia o meu saindo ficou doente. Eu disse para o meu pai, meu burrinho saindo, está saindo muito água do nariz. Pai disse, faz um fogo com bastante brasa. E bota bastante folha de eucalipto em cima. Tu vai ver que vai melhorar. Cheguei, fiz o fogo, botei bastante. Ele ia em cima assim e eu voltava. Ele ia em cima e voltava. Eu disse para ele, hoje amanhã tu não vai trabalhar. Tu não pode pegar vento, tu tem que fechado ali dentro. Ele ficou, ele disse o seguinte, Tu sabe o que eu falei? Tu, Zé, ele batia a pata. Ele sabia que ele entendeu o que eu falei. Fala. Parceiro dele de vida na época do Vale Trentino, é isso, né? Bom, gostaram de ficar aqui conversando um pouquinho? Como é que é? Gostaram de ficar conversando aqui hoje? Eu gostei. Pedro. Eu sei porque eu não falei. Eu gostei muito. O senhor é mais tímido, é mais tranquilo. Viu? Depois vem a plateia, tudo conhecido, assim. Sim. Meus amigos, meu filho, neto. É tranquilo, né? O Nadir ali, que nós se criamos junto lá na Salete. Nós viemos lá na Salete, lá, de pé no chão, nos dias na aula. Eu e minha irmã, de pé no chão, congeada. Não tinha um par de sandália feita a couro que nós trocava dia um, um pedaço outro. Olha. Agora sim. A resiliência. A mulher me disse que chega de falar eu. Que ainda comanda um pouquinho, né, Pedro? Né? Mas, gente, primeiro, Pedro, que honra aqui nesse bate-papo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado bastante. E eu tenho certeza que quem está aí ouvindo vai pensar diferente, vai olhar a vida diferente. Porque vocês são exemplos. Com defeitos, como todo ser humano. Mas com pessoas que querem realizar, que sabem o que querem e que vão em frente. E que são exemplos. Então, a gastronomia, a comunidade de Caxias do Sul agradece muito por tudo que vocês fizeram por essa cidade e por tudo que vocês continuam fazendo e pelo legado que deixaram, tá ali, filhos, netos, né, tocando o negócio, certo? Vamos para uma salva de palmas, gente? Tá. Por minha parte, muito obrigado.
Muito, muito obrigado. Só posso agradecer os nossos clientes que vêm lá hoje em dia. Gente nova, gente de idade. Quando chega gente de idade, meio velha, estou sentado lá e eu chamo assim, eles vão no banheiro, fico lá quase perto. Vem cá, senta ali. O senhor é da onde? É daqui, dali. Estamos lá de Salvador, um outro ali. Fica conversando lá, toda a mulher vem lá pegar o marido para ir embora. Então eu nunca mais saí. Dá um agradecimento ao presidente aqui da SIC, a todos os funcionários, tudo ali. E muito obrigado de tudo aqui. Agradecer aos filhos, os parentes ali, os funcionários, tudo. Muito obrigado.